Olá, meu nome é Francisco Colombo e eu sou realizador em cinema. A minha relação com o Festival Guanice de Cinema vem desde a época em que eu era estudante de graduação de comunicação social pela Universidade Federal do Maranhão. Nessa época eu já via no festival pessoas do calibre de Murilo Santos, que considero o maior cineasta do Maranhão, ou do professor Euclides Moreira Neto, que era uma figura que, na época, dirigiu o Festival Guanice de Cinema. Então, foi no Festival Guanice de Cinema que eu tive a oportunidade de conhecer grandes realizadores, grandes filmografias, e também tive a oportunidade de fazer um curso que, a meu ver, foi decisivo para eu seguir nessa carreira do audiovisual, que foi um curso de produção cinematográfica. Logo após esse curso, que durou uma semana, eu percebi que poderia ser realizador. Então, eu desejo que surjam novos realizadores e que o Festival Guanice de Cinema tenha uma vida muito longa, que consiga cada ano fazer festivais mais grandiosos e que fiquem na memória de todos nós.